Não, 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 vem cá, é Patrícia, vem cá, vem cá. Vem, não, não, senta aqui. A gente precisa conhecer vocês. Não, vem, tem que sentar aqui. É Patrícia, né? Obrigado a todos vocês, a gente só precisa conhecer vocês. Mas eu preciso conhecer. Meu Deus. Patrícia, senta aqui. Tá muito ruim? Tá. Por favor, sai daqui. Não, tá. Mas o que, que é? Não, peraí, você colou? É o quê? Você parece um gambá. É CC? Vem CC. Não, não, vem cá, Patrícia, vem cá. Vem cá. Traz ela aqui, velho. Vem pra cá. Pegou um jeito. Senta aqui. Não é? É CC? Ah, tudo bem? A gente já conversa, tá bom? Tá louco, né? A gente já fala, tá? Tudo bem, seu nome? Beatriz. Beatriz, é o nome da minha filhada. Você veio com quem? Com meu namorado. Cadê o namorado da Beatriz? Ah, tá ali, legal. Você conhece os dias da semana? Conheço. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Legal. São 7 dias. Tá certo ou não? Não. Porque depois da quinta ela errou, né? É o quê depois da quinta? Não. Tá errado. Tá errado. Não. Não existe isso. Não é. Não. Qual é o seu nome? Carol, você veio com quem? Com a minha família ali. Que legal. Quais são? Então fala para ela, explica para ela quais são os dias da semana. Você está certa? Sim. Quais são? Segunda, terça, quarta, quinta, sábado, domingo. Tá vendo? Não. É segunda, terça, certo. Quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. Não. Não. Não, não. Depois da quinta é o quê? Não. Você está errada, é verdade, ela que está certa. Ah, não é não. Sim. É. Vamos lá, então. Continuar o show aqui. Cara, discussão, né? Tudo bem? Caralho, pai, capricharam aí no abaciante aí, velho. Ixi! Porra, meu, abaciante. Que é, você que deu? Maciante é foda. Seu nome? Alan. Alan, veio com quem, Alan? O Andréia. Ah, sua esposa, obrigado por ter vindo. Tá gostando? Tá, show de bola, velho. É gostoso. O que é gostoso? Não, o show... Banho de amaciante, velho. É cheiro de amaciante? O cheiro de amaciante, cara. Legal, obrigado, viu? E amacia, né? Não, não é possível, velho. Tomou banho de amaciante, mano. Caiu muito na roupa. Caralho, ah, caiu jurou na roupa, agora. Caiu em tudo, bicho. É, tomei amaciante. Obrigado, irmão. Daqui a pouco a gente conversa, tá? E encosta a mão, né? Fica aí. Não, só vou, preciso fazer o show, depois a gente, eu volto aí. E encosta, fica o cheiro, isso que é bom. Seu nome? É Silvia. É... Quem gostou dela, ficou um cheiro, velho. Gostou? Fica mesmo o cheiro. Fica assim. É bom, né? Você veio com quem? Vim sozinha. Vim sozinha, né? Tá gostando do show? Ah, não. Não. Não, tá uma merda o show. O cheiro é bom de amaciante? Não, não senti, não. É sim. Não, né? Viu sozinha? Sim. Sim, então tá bom. Seu nome? Pega. É a primeira vez no show? Não. Não, né? Já tinha vindo antes. Sim. Então tá bom. Daqui a pouco a gente conversa aí. Vamos lá, então. Sabe, né?
Tudo bem, qual é o seu nome? Luane. Luane, tudo bem, Luane? Sensação de hipnose é boa, não é, Luane? Sim. Tá. Você é daqui de São Caetano mesmo? Santo André. Ah, Santo André, cidade vizinha aqui, né? Deixa eu perguntar, você, quantos dedos você tem em cada mão? 10. Então, tem 20, né? Não, é 5 em cada um. É 5 nesse e 5 no outro, né, Luane? Eu vou passar aqui e você conta em voz alta para confirmar que são 10, tá? 5 em cada. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Depois 10? 11. 11 dedos. 11 dedos. Qual que é o nome dela, Sani? Luane, né? Luane. Luane, você tem uma vantagem, viu? É. Gente. É, você tem 2 a mais que o Lula. 2 a mais. Tem 11 dedos. 11 é 2 a mais que o Lula. Hã? É. O quê? Ela esqueceu do Bet. Ela esqueceu do quê? Ela esqueceu do Bet. Ninguém tem 11 vale. Dedos, né? Não. Só se tivesse a mais, mas não tem. Conta pra ela, vai lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Beth, 8, 9, 10. Seu nome? Fernanda. Fernanda, você é de São Caetano? Não, sou de Santo André. Ah, mas qual que é o bairro? É o Maitá. Ah, o Maitá. E o seu? Camilópolis. Camilópolis, é, o pessoal do Camilópolis conta mais, né? Deixa eu perguntar, Luane, quanto... É, sabe a Branca de Neve, aquela dos anõezinhos, assim? Era... Branca de Neve e os... 6 anões. Seis, morreu um. Na pandemia. O Atim morreu de Covid. O Atim morreu na pandemia. Na pandemia. Opa. O Atim. O Atim morreu. Acho que ela tem problema. Porque quem é? Ela falou que ela acha que ela tem problema, porque tá errado. É Branca de Neve... Os Bete Anões. Os Bete Anões. É. Mas eu acho que ela é novinha. Essa ela não vai saber, quer ver? Você conhece o James Bond? Não. Alexa? O que foi? Alexa, quem foi James Bond? Informação não encontrada. É muito nova, não conhece. Alexa é muito nova. Não programaram ainda. Não programaram, conhece, né? Alexa James jovem. Bond era o 00? Bet. Do filme. Do filme, é. Quem não sabe isso... Fala que tem 6 anões. Tudo acabado. Ai, meu Deus. Qual que é o seu nome? Capivara. Qual que é a graça, pessoal? É comum, caralho. Normal, a gente vai em shows. Sempre não. Tem alguém que... Seu sobrenome? Vara. Ah. Você veio com quem, Capivara? Com a minha esposa. Que legal, cadê a esposa do Capivara? Levanta a mão, a esposa do Vara aí. Ela tá ali em cima. Legal. Ali. Você é casado faz tempo, Capivara? 5 anos. Legal. Qual que é o nome da sua esposa? Monique. Monique do quê? Helena Vara. Tomou Vara depois que casou. Lógico, tá certo, pô. Casou, leva no sobrenome, Vara. Tá certo. Não, Helena não sei Vara. Qual que é a graça. Monique e Helena Vara. Helena Vara. É isso, né? Isso, eu falei. Você é conhecido nas redes sociais, não é? Pouquinho. Quantos seguidores você tem? Pouco mais de 1 milhão. Puta merda. Qual que é o seu arroba? Vara Real. Vara o quê? Arroba Vara Real. Ô, Vara, vamos tirar uma foto? Capi, chega aí, vamos tirar uma foto. Vamos. Só pra você marcar a gente, vai dar a volta aqui. Vamos tirar. Vem pra cá. Ó, Vara vai atrás do André aí. Põe a Vara. Aí, atrás do sangue. Vou tirar uma foto aqui, ó. Aí que você sair na foto ali, onde sai na foto. Olha lá, que beleza, hein? Pera aqui. Aparece aí, Vara. Aí. Aí o André obrigado. Vai mandar pra você. Aí você marca a gente. Tira outra, hein? Aqui que vai. Você vai sair. Não, aí é não. É que esse aí já era, depois a gente tira uma... Porra. Você tá cheirando bom. A gente vai tirar outra, vamos tirar outra já. Não, Downy, calma. O Downy vai sentar é o Comfort. Peraí. Pois aí Downy. A gente vai mandar pra você, você... Senta posta. Aí, não. Depois eu falo o que é. Não, aí você marca a gente lá. Aí dormiu. Vai lá. Vamos pegar outro aqui pra gente conhecer aqui. Não é possível, velho.
Vai devagar. 3, 2, 1, olhos abertos, olhos abertos. É devagar, é devagar. Devagarinho. Tudo bem? Seu nome? É Bruno. Bruno, Cachada. Você veio com quem? Com a namorada e os parentes aí. Cadê? Cadê o pessoal? É normal ele querer dançar? É. Que é? Uma vontade incontrolável de dançar. É, mas é show de hipnose, não é de dança, irmão. Você atrapalhou. Feio, hein? Atrapalhou, não dá pra... Você quer? Vou sentar. Tá bom. Caramba. Bruno, senta aí. Atrapalha, velho, porque não pode dançar. Show de hipnose. A gente solta essa música pra vocês se divertirem, na verdade. A pessoa não pode, às vezes ela sente aquela vontade incontrolável de dançar, só que não pode. A pessoa às vezes quer dançar, só que não pode dançar. O show é de hipnose. Hipnose não se dança. Hipnose é. Não é possível. Vai! Três, dois, um, olhos abertos. Ô, molecão. Não, pode ir lá. Aqui não dá mais pra você continuar. Palhaçada isso aí. Passou. O que é? Tá incontrolável. Não, você vai de castigo, vai de castigo. O Sani vai te ajudar, porque não pode. Não pode continuar no show. Tá de castigo. Tá aqui, parei aqui. Tudo bem, seu nome? Mariana. Você veio com quem? Com os meus pais e com meu irmão. Que aconteceu aí? Ela beliscou minha bunda. Foi você? Sim. Você beliscou a bunda dela? Sim. Puta que pariu, viu? Quem mais? Alguém se sentiu aí? Não, né? Não, aqui não. Mariana, né? Isso. Vamos mudar pra você de lugar aqui, porque não dá aqui. Muda vem aí, Mari. Vem cá, vem pra cá. Melhor mudar com o Jorge aqui? Ou... Não é Jorge. Ai, capi, desculpa. Põe lá. Você sentiu alguma coisa? Seu nome? Michele. Sentiu não, alguma coisa ou não? Não. Tranquilo. Não. Verte com ela lá. Alexa. Ah, não, aqui não é do... Da... É que a Alexa é Sina também. É aqui, ó. Senta aqui, ó. Pode sentar aqui, ó. Sem problema. Vambora, então, vai. Isso. Quem que foi? Agora foi ela. Foi você? Não. Não, foi, não, na verdade foi, sim. É que ela não percebe. Tem 11 dedos. Ela nem percebe que belisca, entendeu? É dar um belisca assim, ó. Meio, você não percebe. É 11 dedos, né? Caramba. Vai lá, cadê o Vini? Vambora. Ah, não é possível, velho. Três, dois, um, olhos abertos, olhos abertos. Eita, é o treino do Palmeiras, vai. Chega aí, senta aqui, meninão. Tá diferenciado. Que foi? Onde eu estou? O que foi? Você tava sentado ali. Tava de castigo lá, irmão. Lá, com a esposa. Deixa eu voltar lá. Não, senta aqui. Senta aqui, pode sentar. Fica aqui. É melhor ele... Não, mas fácil jogar todo mundo pra lá, você. É? É. Você deixou uma livre pra mim lá. Senta ali, senta aqui, ó, senta ali. Vai indo, vai. Senta aí. Pode sentar na próxima. É, você aqui, né? Nessa cadeira aqui. Pegou agora. Hã? Normal. Não é normal. Não, é Downy. O Downy também... Olha só que legal, comfort, gente. Eu trouxe aqui um pó chamado pó hipnótico. Toda vez que eu jogo esse pó no rosto de vocês, vocês voltam naquele estado gostoso de hipnose imediatamente. Jogou o pó no rosto,
Volta hipnose, é gostoso, né? Bom. Vai me cheirar na cadeia. Atrapalhou pra caramba, irmão. A gente avisou 3 vezes, velho. Também vai pro saco isso. Tá achando o show? Mais delicado, só pra gastar economizando. Ô, Jorge, você viu que o cara ficou me cheirando, Jorge? Não. Não, ele ficou me cheirando, Jorge. Caramba. Que a Alexa não entendeu nada. A outra também não. Aqui, ó. Conhece o bumerangue? Você joga assim, ó. Ele vai e volta, né? É o pó bumerangue. Vocês duas aqui, ó. Olha só. Diferente, né? Não, vem cá, Patrícia. Vem cá, senta aqui. Senta aqui. Vem cá. Tem que sentar aqui. Eu tô com o pó na mão, não consigo fazer, mexer aqui. Ó, a gente tem 2 opções aqui, presta atenção, ó. Ou você quer ficar conversando a noite inteira ou você quer dormir? O que você quer? Não, quero dormir. Dormir. Mas eu não consigo fazer isso com você. Abre a mão. Ó, vou jogar o pó na sua mão, ó. Tem o pó na sua mão, Sua mão tá cheia de pó. Se você quiser dormir, você tem que jogar o pó no rosto. Senão... Se você... Não, eu tô longe agora. Se jogar o pó no rosto, você dorme. Senão a gente vai ficar conversando a noite inteira. Aê! Uma salva de palmas aos nossos astros. Cadê o marido?